Oi meninas, na primeira aulinha eu passei para vocês o passo a passo dessa florzinha rasteirinha em crochê. Vou deixar o link aí no vídeo. Hoje então a gente vai aprender a fazer a folha em relevo, mesclada, bem bonitinho. Então vamos ao passo a passo. Eu tava vendo outros vídeos. Tem várias formas, as meninas costumam usar várias maneiras de colocar a linha na agulha. Bom, eu desde pequenininha faço de uma forma só, aprendi com uma tia muito querida. É bem rápido, bem simples. Eu seguro a linha nos dedos fazendo uma voltinha, puxo a linhazinha por dentro da argolinha e tá pronto o nozinho. Acho bem rapidinho, bem fácil, não tem muita coisinha não. Só segura a linha, dá uma voltinha e puxa a linha por dentro da argolinha. Tá pronto o nozinho. A gente vai começar então fazendo 13 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Vamos contar três correntinhas de cima para baixo, sem contar a da agulha. Uma, duas, três. Nessa terceira correntinha, a gente vai fazer um ponto baixo. E vamos seguir a carreira toda com pontos baixos. Até o final. Chegando ao final, meninas, nós vamos fazer assim. Duas correntinhas, um ponto baixo na mesma correntinha da base. Vamos seguir com pontos baixos por toda a carreira, procurando sempre segurar essa linhazinha que sobra, para o trabalho ficar bem acabado. E dessa forma nós vamos fazer até o final sem fazer este último ponto aqui, para ficar o biquinho da folha assim. Chegando ao final mais uma vez. Nós vamos virar o nosso trabalho, fazer uma correntinha e seguir tecendo por toda a carreira com pontos baixos, pegando na alcinha de trás da correntinha da base, dessa forma. Fazendo assim, a folha vai ficar com esses relevos aqui, ó. Que é o detalhe mais charmoso da folhinha. Ó, pegando na laçadinha de trás do pontinho da base. Assim, a gente vai fazendo até o final. Aqui, meninas, nós vamos fazer o seguinte. Lembra que eu fiz dois pontos baixos separado por duas correntinhas no ponto de base? Aqui, ó. Nós vamos fazer, então, um ponto baixo, duas correntinhas e mais um ponto baixo nas mesmas correntinhas da base. Pra ficar essa parte aqui do finalzinho da folha. Daí, nós vamos seguir com pontos baixos, pegos pela alcinha de trás do ponto de base, dessa forma, até o final da carreira. Lembrando que a gente não vai fazer o último ponto de novo. Chegando no final da carreira, a gente não fez o último ponto. Vamos virar o trabalho, fazer uma correntinha para subir e seguimos com pontos baixos, pegos nas alcinhas de trás do ponto da base. Fazemos assim até o final. Aqui, meninas, nós vamos fazer a mesma coisa, dois pontinhos baixos na argolinha de baixo,
duas correntinhas e mais um pontinho baixo. E seguimos com pontos baixos, pegos na alcinha de trás do ponto de base, até o final, sem fazer o último ponto novamente. Chegando ao final da carreira, vamos virar o trabalho. Mas olha que como a bonitinha já tá começando a dar forma, ó. Vamos subir uma correntinha. Vamos seguir com os pontos baixos, pegos na alcinha de trás do ponto da base. Assim até o final da carreira. Essa nós vamos fazer juntinhas. Espero que vocês tenham pegado o meu passo a passo direitinho. Espero que eu consiga passar para vocês como faz. Chegando ao final, tem as duas correntinhas, a gente repete o ponto baixo, as duas correntinhas, mais um ponto baixo e vamos fazendo pontos baixos pegos na alcinha de trás do ponto base. E assim a gente faz até o final, sem fazer o último pontinho. Mas ó, que querida! Aqui, ó. Acabamos a carreira, a gente vira o trabalho novamente, sobe a correntinha, pontos baixos, pegos na alcinha de trás do ponto base. Bem fácil, né, gurias? Coisa mais linda. Dá para usar um monte de coisa. Eu gosto muito. Gosto tanto de fazer crochê. Aqui, chegamos no final. Ponto baixo, duas correntinhas e ponto baixo. Seguimos com ponto baixo. Ai, Jesus! Aqui. Pegos na argolinha de trás, na alcinha de trás do ponto base. Até o final. E a gente não faz o último ponto mais uma vez. Ó, meninas, chegamos de novo ao final. A gente vai virar o trabalho, a gente vai fazer a correntinha, vai tecer com pontos baixos pegos na alcinha de trás do ponto base, fazer as duas correntes, os dois pontos baixos separados por duas correntinhas, e a gente vai seguindo, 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 até aqui, sem fazer o último ponto. Aí depois a gente vai fazer juntas. Olha só, gurias. Tá quase, quase. Para esse meu trabalhinho aqui, eu preciso da folha com esse tamanho. É o biquinho, uma alcinha, duas alcinhas, três alcinhas. Aqui, ó. Tá quase, quase mesmo. Só falta terminar essa última alcinha aqui. Então, a gente vai fazer da seguinte forma. Claro que você pode fazer de diversos tamanhos, né? Pode fazer pequenininha, grandona. Isso aí vai variar do trabalhinho que tu vai fazer, né? Pode aumentar mais, pode seguir fazendo carreira, carreira, fazer um foião, pingante. Assim. Eu vou trabalhando, trabalhando, tecendo com pontos baixos, pegos na alcinha de trás do ponto base. Nossa, como passa carro aqui na frente, o ônibus, tudo. Se não dá. Aqui, ó. Eu vou pegar um ponto baixo, vou fazer uma correntinha. Parou. Aqui, ó. A folhinha, como eu tô emendando na folhinha, na flor,
as minhas folhinhas, eu vou pegar ela assim, ó, o avesso virado para mim, e vou emendar aqui, ó, nessa alcinha dos dois pontos baixos da pétala. Vou introduzir a agulha, vou puxar a linha por dentro da argolinha e fazer um ponto baixíssimo. Fazer uma correntinha, um ponto baixo dentro das correntinhas da base e voilá, tá emendado a minha folhinha. Ó, vou seguir tecendo por toda a carreira, só que dessa vez vou pegar o último ponto e já volto. Cheguei ao final, peguei o último ponto. Eu vou arrematar, né? E assim. Mas ó, que amor! Ficou bem legal. Eu vou então fazer os arremates, né? Vou passar toda essa linhazinha por essas alcinhas, vou cortar as sobrinhas. Bem rente ao trabalhinho. E era isso, gurias. Espero que vocês tenham gostado, que eu tenha conseguido explicar direitinho para vocês. Vocês aproveitem bastante. Eu quero deixar um beijo para todas que estão curtindo meus vídeos. Se puderem, curtam minha página no Facebook, Dete Ateliê Arte e Costura. Ai, um beijo para todas. Minhas florzinhas. Tchau.